Galera, que fala Speed, e galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Argos aqui no canal, galera. E galera, hoje pra vocês eu trouxe a Regis, fala aí Regis. Oi, tudo bom? Eu sou a Regis. E eu trouxe um cara de El Salvador, fala aí, é o Dengoso. E por mim, cabuloso, aqui, fala o Dengoso. E galera, mano, nós vamos estar jogando uma partidinha bem rápida aqui, vamos ruxar. Se bem que eles dois é noob, mano, mas eu vou tentar carregar a duplinha dos noob, tá bom, galera? Então bora pra partida, já deixa seu like, não se esquece de se inscrever no meu canal e no deles que vai estar na descrição e me segue nas redes sociais, tá bom, galera? Então bora lá! Prontinho, galera! Mano, nós já estamos na partidinha aqui, mano, eu vou ter que carregar os dois, infelizmente. Bora lá, pessoal! O Dengoso, sai! Entra aqui, mas sai! O Dengoso, galera, ele está abusando da Regis. Denuncie. Isso. Desde que a gente começou a gravar. Sim, estupro USB, galera, cuidado. Na moral, Dengoso, você é muito pilantrinho. Ó, já tô indo pro meio, galera. Ah, velho, eu nem peguei 52 carnes, não. Ô, Dengoso, me Oi, dá bloco. Oi. Oi. Caguei. Ah, mano, a Regis. Ah, velho, não fala nada pra essa Regis. Obrigado. Não vou falar nada. Ô, Dengoso, vai pro Fist, Dengoso. Corre, Dengoso. Beleza, galera, já tô indo pro Fist pegar. É que eu tava tentando clicar um botão, só que eu não tava conseguindo, tá ligado? Nossa, beleza, Dengoso. Beleza. O ouro tá ligado? O ouro tá ligado, né? Dengoso, pega o ouro aí embaixo da ponte e leva pra Regis. Então, por isso que eu perguntei. Se eu perguntei se o ouro tá ligado, é porque eu perguntei se o ouro tá ligado. Entendi. Desculpa aí, cara. Então o ouro tá ligado. Socorro, galera. Socorro. Tô vazando. Quê? O ouro upa com diamante. Galera, tem um cara atrás de mim. Galera, tem um cara atrás de mim. Socorro, socorro, socorro. Alguém, pega ele na ponte. Vem cá. Pega ele na ponte. Vai. Dengoso. Mano, ô, Rez, pega aqui, Rez. Eu vou upar, pera aí. Daqui. Upa, oi, eu tô. Nossa, eu aguento. Cadê ele? Faz ah, tá. Ah, olha a Rez como ela vai. Eu tô com fome. Caraca, Regis, o upo de diamante aqui, ó. Pro nível 3. Homem, você tá faminto. Nossa, amiga. Me dá comida aí, por favor, alguém. Ô, aqui, galera, ó. Me dá comida aí também. Eu tô com fome. Aqui, Dengoso, você. Sou o rei do bife. Cara. Sou o rei do cara, bife. Cara, mano. O cara é açougueiro. Claro, mas é o rei do bife, mano. E é quem entrou na call, velho? Né? Quem entrou na call? Ninguém entrou na call, não. Tá maluco? Não, alguém entrou na call. Aposto, foi o Godinho. Ah, não, o Godinho. Na moral, velho. Olha o cara fazendo. Olha o Godinho como ele entra. Na moral, olha como ele como entra. Como é que ele vai? Galera, é nóis. É o quê? Nossa, galera, deixa eu ver com um cara aqui no meio. Godinho, volta pro CS. Né? Não, eu tô upando o vídeo, minha voz vai travar, né, mano? Parecer Speed. Ah, Godinho, mano, muta aí, Godinho. Na moral, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu não queria atrapalhar. Já. Não, o Godinho atrapalhou minha gameplay. Então você vai, ter que colocar a cabeça no meu. Não, mano. Se inscrevam no canal do. O cara quebrando aqui nosso ovo, desgraçado. Vamos lá! Mano, a Rez é imprestável, mano. Alguém mata ele. Mano, a Rez é imprestável, mano. Na moral. Dengoso, para em bolo 3 agora. Estão quebrando. Pega esse amiguinho que estou se roubando e vou falar um pouquinho de espanhol com vocês. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Na moral, Dengoso. Desculpa, tio. Derrubei ele. Eu acho. Derrubei não. Galerinha, hashtag #mochila falou. Falou! Ai, Godinho. Galera, socorro. Peraí. Não. Ah, Godinho, muta, desgraça. Vou sair da calça, só pra fazer o barulhinho. Ah, mano, lá, ah, velho, não, favelando a minha. Nossa, na moral, Godinho, você tá ferrado comigo. Galera, não assistem o vídeo do Godinho, por causa que eu vou instalar. Eu vou atrapalhar. Oi? Eu vou atrapalhar o Godinho, mano. Vem. Vou atrapalhar. Nossa. Vem, deixa vem esse cara mais, pra... porra, vem. Cai na mão, caralho. Cai na mão, tá me tirando, minha mão. Porra. Mano, a Rez é muito, sei lá, velho.
Sai! Filha da mãe, morri. Não morri. Não morri. Mata essa. Mata esse lixo humano. Eu sei. Calma. Ai! Ui! Esse foi um alien. Você pegou, você? Peguei ele. Alguém vem comigo. Nossa, gente, esqueci de pegar um homem. Alguém vem comigo. Vai. Matamos? Cadê? Viu, não matamos não. Mata esse porco, mata esse demônio, mata. Mandei bem ele. Eu sou top. Eu sou muito top. Eu sou muito top. Oi, Speed. Não fala top perto de mim. Eu sou muito top, galera. Por favor, muito não top. Fala isso. Eu sou muito top, mano. Ah, mano. Eu sou o rei das piadas, tá ligado, né? Diamante. O Speed, meteu uma piada pra mim ainda agora, enquanto a gente não tava gravando. Qual? Aquela lá do... Eu tava na Bad, daí virou e falou, vamos gravar Bad Wars, então. Ih, galera, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como ser... Matei. Socorro, galera! Vou morrer, galera! Socorre! Não dá! Ele é hack! Ai, socorro muito! Na moral, tem hack? Nossa senhora, ele é que o aura! Socorro, alguém me salva, que tô aqui no Fist! Alguém me salva! Fiz, ninguém me pegou. Ah, mano, eu tô full iron, eu não posso correr agora! O cara vai me pegar na ponte! Ah, velho, vocês são muito vacilão! Vai, me liga! Não, sai daí, Rez! Porra! Mano, merda. Matei, chora pra nós. Vai. Ali, ó. Mata. Matou? Oh, porra. Matei um. Olha aqui. Mata ele aí. Ele é hacker, matou ele. Todo mundo é hacker. Vamos lá, galera. Vamos matar esses times. Você sabe que eu sou hacker? Ô, filho da mãe. Opa, cachorro. Bora. O purple. O orange tá ali, Bora, já tô neles. Meu Deus do céu. Ai. Quebrei. Mata, agora mata. Vou pegar um aqui. Ai, quase cai da ponte, socorro. Meu Deus. Matei um. Também. Falta. Ah, o time do Light Blue tá aqui, ó. O time do Light Blue tá aqui do lado, ó. Bora pegar eles. Bora. Só deixa eu comprar ferro. Os caras são insanos. Mano, a Rez, ela é tipo o bot do time. Ela só serve pra farmar. Comprar as coisas. Os caras estão quebrando a ponte, porra. Os caras fizeram a ponte, aí eles foram e quebraram a ponte. Só porque nós somos lindos, dengoso. Ô, tem Ender Pearl aqui, só tem um pet. Ah, mano. Hã? Ah, vá, sério? Vai. Go. Eu quebro. Eu quebro. Quebrei. Vai. GG. Vou pegar um peladinho. Peguei aqui. Matamos um, agora outro ali, tá pra lá. Aham. Eu só vou pegar um. Eu vou pegar um arco. Pera aí. Olha, GG, mano. Agora só falta esse cara. Só falta um. Nossa, GG. Será que eu vou ser totalmente carregada? Talvez sim. Né? Toma cuidado aqui. A Rez é carregada, mano. Galera, mano, a Rez é um bot de pessoa, velho. Você só pode jogar com ela se você for capaz de carregar um bot. Rez, toma cuidado aí. Porque a gente não tem noção onde tá o cara. Eu acho. É você que tá aí, ô? Tem. Sou aqui, ó. Oi. Não, acho que eu achei o cara. Cadê? Ah, não é você. Pensei que era o cara. Não, mano. Compre uma bússola. 15 diamantes, eu acho. 10. Eu vou comprar. 10? Aham. Uhum. Aqui o cara. Ah, velho, serão? Matei. Matou? Matando. GG, galera. GG. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Foi uma partida bem rápida aqui. Eu e o Dengoso carregou a Rez. Mas não se esquece de passar no canal da Rez e do Dengoso, que vai estar na descrição. E, mano, e vai lá e flodem no último vídeo deles pra eles postarem vídeo. Porque floda a Rez no Twitter, na verdade. Por causa que ela não postou nenhum vídeo no canal dela. Eu vou postar, galera. Tudo tem seu tempo. Tá bom, galera. Mas se você gostou desse vídeo, eu espero que vocês deixem seu like e me seguem nas redes sociais, que é o Instagram, Twitter e Snapchat. Tá bom, galera? Então é isso. Um grande abraço e eu fui! Tchau!
passar.